grandes gênios da pintura. Hello. Olá, sou Alfred Heineken. Meu negócio é a cerveja, mas a arte é o meu hobby. Tenho a sorte de compartilhar esta afeição com um grande especialista, meu amigo Pierre Janssen, que lhes revelará os segredos da pintura nesta série. Espero que gostem. Alguma coisa rara passou no povoado. Os meninos são os que mandam. Acabaram-se os deveres e os trabalhos sérios. O povoado, com todas as suas ruas, é um pátio de recreio. Tudo isto é diversão, ruído e fantasia. Não existe ordem. A vida se voltou ao inverso. Até na Câmara impera a revolução. Será melhor ir ao Museu de Viena e meter-se no maravilhoso mundo da pintura de Peter Bruegel, o grande maestro holandês do século XVI. Observador mais agudo dos jogos infantis em toda a história da arte. Nesta tela foram identificados até 80 jogos e passatempos diferentes. Tudo é alegria e felicidade. Mas acima, ali à esquerda, não há uma máscara. É a máscara da tragédia. Talvez esta pintura não seja tão divertida nem tão inocente. Talvez signifique que as pessoas são tão inconscientes como crianças, que a humanidade segue cegamente os piores instintos, que seguem os saltos e diversões até que chegue à parca e tenebrosa morte, pedindo-nos contas a todos. Aos amantes, aos jogadores, aos boêmios, ao menino, ao sacerdote, ao rei. Então será a mais terrível desolação, pintada pelo mesmo Peter Bruegel. Era Bruegel um grande cínico? Não. Creio que era um humorista, com um humor aprazível, que tinha dúvidas sobre os homens, sobre o que eram capazes de fazer. Assim era seu sentido do humor. Desfrutemos desta pintura. Parece tão idílica. O lavrador paciente, o pastor, as barcas navegando por um mar tranquilo. No entanto, alguém se está afogando. Não estão aqui estas duas pernas lutando com as águas? Ícaro voou tão alto que, ao aproximar-se do sol, suas asas se derreteram e se precipitou ao mar. Na esquina deste quadro se vê como se afoga. Tragado pelo mar, um corpo insignificante. Um drama de orgulho e queda. Perante Bruegel, é preciso ser muito perspicazes. Aí parece que ocorre alguma coisa.
Devemos meter-nos entre a gente para ver o que é. Ah, uns soldados estão forçando um homem e sua mulher tenta liberá-lo. A gente crê que isto é divertido. O homem se chama Simão. E estão obrigando-o a ajudar alguém. Cristo, que caiu pelo peso da cruz no seu caminho para o Calvário, onde o vão executar. Vai atrás de uma carroça com dois ladrões. Isso é o que acontece aí. E continuará acontecendo. O desfile se encaminha desde um amanhecer cor de pérolas. Observem o céu. Para um entardecer sombrio, como uma roda imensa que gira eternamente. Pieter Bruegel nasceu no sul da Holanda, entre 1524 e 1530. Teve em sua carreira inícios difíceis em Amberes, cidade rica e cosmopolita. Nela havia 300 pintores e infinidade de impressores e cartógrafos. Dos cartógrafos, Bruegel aprendeu a olhar para tudo desde a altura, desde o ar, a olhar para abaixo e através, como aqui, um mundo maravilhoso e idílico. Mas nele se levanta um catafalso, um lugar de execução. No entanto, atenção, as pessoas dançam no catafalso, simplesmente não conhecem nada melhor. Um cartaz famoso do tempo de Bruegel anunciava o Teatro do Mundo. Bruegel via o mundo assim, como um teatro. Todos interpretam um papel. O soldado, o agricultor, o comerciante rico exausto de tanto comer no paraíso dos glutões. Todos atuam no cenário e giram como os rádios de uma roda. Sempre foi assim e a roda seguirá girando eternamente. No banquete nupcial, as pessoas se divertem. As pessoas bebem um jarro de cerveja atrás de outra. Não saciam a sua fome. Nunca têm bastante. Desde Amberes, Bruegel trasladou-se a Bruxelas. Eram tempos complicados. Ameaçava a fome. Instalavam revoltas, lutas religiosas. Houve um levantamento dos protestantes. O Duque de Alba, o Duque de Ferro, chegou para castigar os hereges. Talvez haja aqui uma alusão a ele. Não sabemos em que partido militava Bruegel. É possível que fosse demasiado precavido como para tomar partido. Já havia pintado um famoso quadro chamado Combate entre o Carnaval e a Quaresma. À esquerda, o Carnaval. Tudo é diversão e permissividade. Todos se entregam à alegria. Até os mendigos e os aleijados. À direita, a sobriedade, o bom comportamento, as boas acessões e talvez também a falsa compaixão.
Não sabemos com certeza o que nos diz Bruegel. Não sabemos se pintou esta Torre de Babel com uma secreta admiração pelo esforço humano, representado na cooperação entre os homens, passando pelas suas diferentes línguas, ou pintou-a pensando na loucura humana. Com um humorista, nunca se sabe. O que sim sabemos, porque nos maravilha, é que foi um excepcional pintor de paisagens. Os caçadores voltam cansados em pleno inverno. O espectador se põe a caminhar com eles entre as árvores, com pássaros cruzando as extensas superfícies nevadas e passando pelas poças geladas onde se deslizam os patinadores sob um céu cinzento. É verdadeiramente uma pintura majestuosa. Deve de ter pertencido a uma série dedicada aos meses do ano. É um dia nublado. Ressoa sobre os campos uma tormenta de inverno. Os lavradores podam as árvores. Não tem brilhado ainda a nova luz, mas brilhará. A roda segue girando. Calor do meio-dia. Verão. Quase podemos sentir no nosso corpo esse calor. Um largo campo de trigo atravessa o quadro. Ao longe, adivinha-se a vida tranquila, junto ao rio, sob um céu úmido. Dizem que Bruegel pintava até as coisas impossíveis de pintar. Morreu jovem. Ainda não tinha os 40 anos. Numa de suas últimas pinturas, de repente, muda a perspectiva do seu olhar. Não olha para baixo, mas para cima. Arremete contra a miséria humana com um realismo cruel, implacável. Os cegos guiando os cegos para o abismo. Compaixão ou cólera?